Cadê? Cadê tu? Joguei acá. Pipi, pipi. E não fez pipi, não? Ih, não fez, não. ¿Dónde estás? Estamos en la mierda. No hay condiciones de subir. Ya estamos mortos. Subir aquele zigue-zague ali. Subir, descer, depois subir de novo. Falta fôlego. É uma altitude que a gente não conhece. Está dando tonteira. Não trouxemos a coca. E eu não tô afim de ter piripaque aqui no meio do nada, não. Costa de Lipan. Corriente de agua dulce que viene de las montañas que tenemos con la playa de agua subterránea que pasa por este lugar y deposita acá en este sector. Entonces estos siempre van a estar así. Entendió. ¿Puede tomar mergulho, baño? Sí se podría, pero nosotros no permitimos porque este es algo muy sagrado para nosotros. Entonces perfecto. Nosotros no permitimos. Claro. Pode chegar perto? Como? Chegar ali perto? Tocar nele? Pode? Ah, não. Porque, ou seja, não nos vamos aqui a sair é fofo, né? Deste bordecito para cá, não, porque é partes frágiles que se podem romper. ¿Sí? Agora, o que vou fazer é tomarle a foto. Te me vas a deixar tu celular. E vocês se vão ir por allá dando vuelta e se vão ubicar de allá, de aquele sector.